Olá pessoal, tudo bem? Vim aqui trazer mais uma experiência que eu passei com essa moto. Essa moto, ela, pela manhã ela tava fumando um pouquinho e tava um pouco fraca. Levei no mecânico aqui, ele pediu para trocar a embreagem e o kit cilindro. Comprei o kit cilindro e a embreagem, ele armou tudo, colocou no lugar. Saí normal, em 3 dias depois a moto começou a arranhar a embreagem, como se estivesse dando aquele tranco quando você saía, como se estivesse patinando. Porém ela só fazia isso na saída. E aí eu fui lá novamente, falei com ele. Ele saiu com a moto e disse que não percebeu. Eu falei, mas como não percebeu? Andei, ele viu, mas ele disse que era normal. Aí eu entendi que ele não queria refazer o serviço. Alguma coisa de errado que ele fez e ele não queria refazer o serviço. Beleza. Trouxe a moto para casa. Andei com essa moto durante 2 meses. Depois de 2 meses comprei um kit embreagem novamente. Fui em outro mecânico, coloquei. 3 dias depois a mesma coisa, arranhando de novo. Passei mais 2 meses. Comprei outro kit embreagem, fui em outro mecânico, a mesma coisa. E aí eu levei novamente para esse mecânico e aí eu falei, ó, o problema não resolveu, voltou novamente. Aí ele me falou que já não era a embreagem. Esse mecânico, né, que resolveu o problema dela, falou que já não era a embreagem aí. Aí era algum problema no cilindro dela. E aí eu comprei o cilindro original e comprei um disco só, o disco de embreagem dela. Comprei o disco completo e aí mandei ele colocar. Colocou, a moto parou com os problemas. Então resolveu e entendi que era o kit cilindro que o rapaz botou. Eu não sei se ele não botou correto, não sei o que foi que ele fez. Só sei que o kit cilindro estava dando esse problema, né? Apesar que a marca que eu botei era metal leve e logo de início começou a apresentar esse problema, né? E aí eu comprei o novo, coloquei o original e o disco de embreagem coloquei. A moto tá zero, não teve mais problema nenhum. Então, se esse caso esteja acontecendo com vocês, né, pode ser o kit cilindro, né? Veja quanto tempo você já trocou, se o kit cilindro é original. É importante botar peças de motor sempre original para não acarretar em problemas maiores. Isso eu já tinha usado esse cilindro da metal leve numa moto 125 que eu tinha, mas nunca tive problema, nunca deu problema nenhum. Nessa já não deu certo. Eu não sei explicar se realmente foi do kit cilindro ou foi da montagem do mecânico, mas como em todo o Brasil tem aqueles mecânicos que não assumem o erro, não quer tomar o prejuízo que ele fez, ele prefere deixar o prejuízo para o cliente. E nisso ele acaba perdendo o cliente. Que eu nunca mais fui lá nele, pretendo não ir mais e agora eu estou fazendo todo o serviço com esse mecânico que resolveu o problema da minha moto. Obrigado aí a todos.